Juiz negacionista da pizza, agora que foste demitido, quem está abaixo de ti? Quem? Ninguém! Agora estou acima de ti! Se cruzar contigo na rua, és obrigado a limpar-me os óculos com a t-shirt! Agora que foste demitido, podes dedicar às lutas da MMA, como sempre fazias. Mas vais ter que praticar sozinho. Porque nunca queres usar máscara e ninguém quer estar ao pé de ti. Eu desafio-te para uma luta com o Cabo Jiu-Jitsu Kickfly do Dragão. Que é a minha especialidade. Podes chamar os teus apoiantes que chamam os meus. Os teus não usam máscara, os meus não usam cuecas, sem da mocloide. Malta, dia 9 de outubro vou estar aí em Évora, faltam 50 bilhetes. E no dia 23 de outubro votar em Almada, faltam 90 e tais bilhetes. Ó oh, juiz negacionista, se ganhar a luta, és obrigado a limpar-me óculos. Partilha o vídeo.